Olá, pessoal! Olá, iniciei agora de novo o nosso vídeo. Segunda etapa agora, vamos iniciar, tá? Eu salvei ali a primeira etapa. Vamos ver quem entra para a gente fazer a segunda parte. Vamos lá? Chamando os seguidores, vamos junto. Oi, gente, vê se volta agora, vê se não tá travado. Rosana, Lu. Vamos lá, Pri. Oi, Kátia. Vamos junto? Segunda parte do treino? Vamos lá? Ariene, Ju. Podemos começar a segunda parte? Será? Tinha mais gente lá na primeira parte. Quem vem? Quem vem? Quem vem? Ele tá nos testando, né? Ai, nem fala. Vamos lá, vamos ver quem resiste à segunda etapa do treino. Bora? Não tá travado? Tá funcionando bem? Tá, então vocês ficaram na corridinha estacionária, né? Fala a verdade. Ok, segunda etapa então. Mais quatro exercícios para nós. Oi, Nelide, minha linda mentora. Vamos lá. É, Cri, Ju. Ó, então, segunda etapa, nós temos a corrida de frente e volta, né? Vai à frente e volta, certo? Corridinha pra frente e pra trás. Oi, Nê. Tudo bom, Vanessa? Vamos lá, gente. Oi, Isa. Segundo movimento. Então, a primeira, corrida frente e trás. Segundo movimento, agachamento com salto, certo? Terceiro movimento, joelhada lateral. Um, e joelha lateral, certo? E quarto e último movimento, quarto e último movimento no chão, apoio, tá? Apoio, toca no ombro, certo? Apoio, toca no ombro, ok? Oi, Dai, Jaque, vamos junto, galera, ok? Então, corrida frente e trás, agachamento com salto, joelhada alta e apoio, toca no ombro. Firmes? Vou ligar então pra gente começar, antes que comece a travar, né? Se for de uma em uma, tá bom, pelo menos. 3, 2, 1, ó. Valendo, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Vem! Quem quiser ficar no lugar, se tiver pouco espaço, corre estacionário, né? Corre no lugar, tá? Barriga pra dentro, peito aberto, vem! Vem! Dá o seu máximo. Lembra que o nosso gasto energético depende da intensidade que você dá ao movimento, tá? Eu posso estar numa intensidade e você tá muito mais que eu, tá? Vem. Foca lá, até porque. Vem. Vamos! Maravilha. Joelhada alta e lateral. Vem. Joelho. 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 Vem. Ó. Abdômen contrai, aperta, ó. Vem. Vem. Aê. Por último, tapa no ombro aqui.
no ombro, vem. Segura esse abdômen, não samba. Agora volta na corridinha, tá? Vem, gente. Valeu, vem. Quem quiser, fica nela estacionária. Acelera. Coloca intensidade. Vem. Vem, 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 vem. Intensidade no movimento. Vem. Agachamento com salto. Prepara, valendo. Lá para trás o quadril, hein? Joelhada alta. Puxa, puxa, puxa. Vem. Puxa, abdômen contraído, segura. Boa. Boa, boa, boa. Tapa no ombro. Vem. Oi. Vem. Oi, mãe. Oiê. Vem. Segura no abdômen. Fechamos a segunda. Maravilha. Respira. Vamos à nossa terceira etapa. Então, toma uma água, hidrata, respira e vamos à terceira etapa. Ó, agora eu vou usar novamente, então, um elevado, a cama, o sofá, ou a cadeira, enfim, tá? Onde eu vou fazer o tríceps, tá? Então, eu vou apoiar e fazer aqui o movimento de tríceps, tá? Desce, estende. Desce, estende. Desce, estende. Ok? Show? Maravilha. Depois, eu vou ter movimento de saltito, tá? Então, eu vou fazer o saltito e joelho, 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 joelho. Põe aqui, ó. Joelho, joelho, joelho. Tá? Saltito, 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 saltito. E vamos trabalhar cardio, né? Então, preciso desse cardio. Faço aqui, não quero correr, né? Não quero saltar. Faço dois. Um, dois. Um, dois. Se por acaso você não quiser fazer o saltito, faz sem salto, tá? Então, nós temos o tríceps, saltito, saltito, certo? Aí vem pra mais um, né? De quadríceps. Que vai ser, eu vou sentar, tiro o pé e jump. Tiro o pé, jump.
Tiro. Jump. Tiro. Jump. É um sentar e levantar com salto. Marina, não quero fazer o salto. Faz ponta do pé. Ponta do pé. Sempre tirando o abdômen, o pé do chão, forçando o abdômen quando senta, tá? E o terceiro movimento, o quarto movimento, desculpa, vai ser também apoiado no elevado de vocês. A prancha aqui, ó. Aqui, e aí eu tiro uma, tiro a outra. Tiro uma, tiro a outra. Não tenho uma cama, não quero fazer na cama, posso fazer no chão como a prancha normal, tá? Podemos começar? Respiraram? Ok? Começa então com o tríceps. Vai pro saltito. Senta e levanta com salto. E prancha com extensão da perna lá. Ok? Vou ligar. 10 segundos. 10. Se ajeite. E vamos junto. 2. 1. Valendo. Olha pra frente. Tenta não ficar assim de olho no celular, né? Olha o movimento. Barriga pra dentro, peito aberto. Flexiona. Estende. Se não consegue descer tanto, desce menos. Eu tô tentando ir até o chão. Se não conseguir, ok. Desce menos. Aí, solta o braço, saltito, saltito. Já começo no saltito para não me perder. 3, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1. Barriga para dentro. 2, 1, 2. Boa! Senta e levanta com salto. Vem. Jump. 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 Ok? E vamos à prancha com extensão. Sobe uma e a outra. Segura esse abdômen. Força o calcanhar, ó. Vem. Boa. Última de cada aqui. Estamos acabando. E vem. Devagar e sempre. Faz bem bonitinho o movimento. Boa! Ó o saltito. Vem que vem. Um. Dois. Um. Dois. Um. Dois. Um. Dois. Um. Dois. Um.
Dois. Senta e levanta. Com salto. Jump. Vem. Jump. Jump. Prancha com extensão. Três. Contrai esse abdômen. Movimenta. Segura a barriga. Fechamos a terceira. Vamos à quarta e última sessão. Vamos junto? Vamos lá. Prepara. Toma uma aguinha. Retoma. Retoma, né? Agora, o que, que a gente vai fazer? Alguns abdominais, tá? Eu vou virar um pouquinho mais aqui. Eu vou fazer na cama, tá? Esse cantinho. O que, que a gente vai fazer aqui, ó? Você vê que a gente pode fazer em qualquer lugar, né? Um é o nosso canoa dinâmico. Aqui. Certo? Deixa eu botar mais pra cá, peraí. Aqui. Isso. Canoa dinâmico. Certo? Depois, temos canoa dinâmico unilateral. Aqui. Como bike. Né? Depois virou canoa reto, canoa bike, né? O canoa dinâmico. Depois eu vou fazer a prancha aqui e fazer a queda lateral. Quem quiser fazer no chão, ok, tá? E eu vou fazer o remador, tá? Então, eu vou fazer um remador também aqui em cima. Aqui. Certo? Eu não vou puxar o pé pra não botar em cima da cama. Tá bom? Então, eu tenho o canoa dinâmico, canoa bike, prancha com twist e um remador, tá? Um abdominal reto, que eu vou fazer aqui em cima mesmo, tá? Beleza? Vamos junto? A última? Última agora. Vou ligar. 10 segundos pra começar. 4. Valeu! Pega e pega quadríceps aqui, flexor de quadril também, né? Bike.
Bem twist, vem. Gente. Gira. Controla o abdômen. Gente, parece que eu tô baixinha, mas tá pegando pra caramba, hein? E depois, aqui. Vira, volta. Último de cada, para fechar o treino hoje, vai. Valendo. Jesus. Se ontem eu fiz abdominal, meu Deus, né? Pega demais. Tá louco. Quero ver esse bike agora, hein? Sofrido. Sofrido, sofrido. Vem. Três. Gente do céu. Fala sério, quem disse que não é? Vem, prancha. Segura a prancha, tá? E aí cai para um lado, pro outro. Fechar. Remador. Maravilha! Concluído! Com sucesso! Vamos alongar? Gente, ainda aqui. Deixa eu botar mais baixo. Ainda aqui. Ó, tô sentada. Estendo uma perna, ó. Dá pra ver? E vou alongar lá na pontinha, ó. Tô lá na ponta do pé. Não dá pra ver aqui.
passando cada vez mais. Cai não. Não dá pra ver aqui. Ai. Vou fazer no chão, então. No chão vai dar. Melhor. Né? Segura. Aê, troca o lado. Aê, os dois juntos. Segura. Abraça uma. Tira do chão, alonga glúteo, alonga ciático. Trocou. Maravilha. Cócoras, tá? Sentou lá no calcanhar. Ah, Fabrícia! Querida. Já treinou hoje, né? Tá firme e forte aí na musculação, né, Bri? Mantém. Segura. Alonga com a gente aí, Fabrícia. Aposto que você faltou no alongamento lá na academia. Segura, ó, tenta alongar esse movimento para quem tem dificuldade em fazer o agachamento. É muito importante, tá? Mão no chão, estende um lado, estende o outro, relaxa a cabeça. Flexiona, desce um pouquinho mais, relaxa e devagar vai subindo. Aí. E pra finalizar, lá em cima, aquela estendida boa. Solta braço, relaxa que a gente trabalhou, né? Dá uma giradinha pra frente. Frango com cogumelos, pra trás. Aí, galera, muito bom. Fica o convite. Sexta-feira, lá no meu perfil, tá? Quem não me segue ainda, segue lá. E é isso aí. Beijo grande pra vocês, se cuidem. E até semana que vem. Beijo!